sem álcool beber durante a gravidez. É um gol contra a saúde do seu bebê. Aí o Petros adiantado, cruzamento atrás, quem recebe é Jadson. Puxa a bola para o pé esquerdo, arriscou para o gol, sem desvio, a bola vai embora. Petros, Renato Augusto, tá de frente. Aí o Jadson, vem o chute do Renato Augusto, tem defesa, tem sobra do Guerreiro! Gol do Corinthians! Do peruano Guerreiro! Saída de bola do Corinthians, a tabelinha feita. O chute do Renato Augusto, a defesa do Samuel Pires, por todos os ângulos para você curtir, o chute do Renato, o rebote, gol de camisa 9, gol de centroavante. Escanteio para a cobrança do Renato, vem o desvio! Zagueiro Iago, no cruzamento do escanteio, a precisão de Renato Augusto, o cabeceio perfeito de Iago, por todos os ângulos para você curtir. Vai levando a bola para a lateral, dois corintianos na marcação, o árbitro estava em cima do lance e o árbitro pegou ali a falta. Premier Futebol Clube, ou melhor time, é o seu. Joga no Léo, esse pertence ao Corinthians. Vai querendo mostrar serviço, achou o espaço, pé direito, arriscou pro gol, bola vai embora. Faz a inversão, joga pela direita com o Arnaldo. No meio de dois, o Arnaldo fez a finta, ainda Arnaldo, grande jogada, pé direito, tenta o cruzamento, a bola explodiu na trave do Cássio. Na sequência, o Cássio chega, tira para cima do Diego Rosa, tem um rebote. O time do Penapolense chegou muito bem. O Arnaldo fez belíssima jogada, no detalhe para você, essa bola não entrou no chute do Diego Rosa. É aquele detalhe, né, William? E você já jogou por muito tempo ali naquela posição ali de zagueiro, né? E o Diego Rosa. Aí o Washington, cruzamento na área. Tem a sobra aqui na esquerda, vem um chute do João Lucas. Tá reclamando, dizendo ali que houve desvio, o outro disse que não. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Vem aqui ajudar os companheiros como lateral direito. Se manda Guerreiro. Enfia essa bola para o Sheik. A bola volta para o Guerreiro. Lançamento é para o Sheik. Condição é boa. Chega, Sheik de frente. Gol! Laço! Emerson Sheik. O torcedor vibra, comemora, Sheik dá aquele sorriso, a tentativa corintiana com o Guerreiro no primeiro lance, o zagueirão cortou, na sequência Guerreiro, o Jailton dava a condição, recebeu com categoria, Sheik dominou, armou, por todos os ângulos para você curtir. Emerson Sheik, gol de Sheik, gol do Corinthians, gol de líder, gol de invicto. E o Sheik com a finalização fantástica. Vem o Sérgio Mota de pé esquerda, arriscou pro gol, Cássio em dois tempos faz a defesa. Guerreiro se manda aqui pela direita, já passou para jogar o Jadson, tá na área, faz o passe curto, chega Petros, girou de pé direito. Corinthians, 30 minutos de goleada, 1, 2, 3, 4, Corinthians, 0, Penapolense, aos 30 minutos desse primeiro tempo, Jadson segurou,
esperou, quem passou? O Petros, de pé direito, por todos os ângulos para você curtir, primeiro com o Guerreiro, depois com o Jadson, uma habilidade, escolheu o cara certo, escolheu o Petros, Petros domina, faz o giro, bateu com força, o Wendel apareceu da esquerda, o cruzamento vem na área, ali em cima do Gustavo, cortou, bola voltou para o Ralf, pé direito do Ralf, Samuel Pires vai lá em cima, tira. É impressionante, William, 34 minutos, 4-0 para o time do Corinthians. E o Guerreiro vem dar combate, o Petros vem buscar o jogo, o Jadson também, o time do Corinthians não para um segundo. Já se manda pela esquerda o time do Penapolense. Partiu o Léo, já fechou o Diego. Léo segurou para o Diego, grande lance, pé direito para cima do Cássio. O goleiro corintiano cresceu pra cima do Diego Rosa, você vê de novo. Sobra do Penapolense. Tite vai narrando o jogo. Lançamento pro Sérgio Mota. Sérgio Mota faz a finta pra cima do Dracena. Ainda ele, achou o espaço, pé esquerdo, Cássio. O goleiro do Corinthians está esperto. Faz ali a defesa. E era o Wendel na marcação dele, não o Dracena. Você vê de novo, que imagem legal, ó. Foi muito bem ali o camisa 10 do Penapolense, mas o Cássio foi melhor ainda, faz a defesa para cima do Wendel. Agora o Fagner já recebe, dá só um toque, já achou ali o Jadson, Jadson na frente, para o Sheik, está ali frente, a bola explodiu na trave, voltou para o Sheik, escorregou ali o Sheik. Você vê de novo, facilidade do Jadson, chegada do Sheik. Antes de começar a partida, o gramado foi molhado, né? E ali é o lance característico. E o gramado molhado, ele acabou escorregando ali o número 11 do Corinthians. Arnaldo joga no Crislan, Crislan tá na área, faz a finta, pé esquerdo, Cássio. Ralf, deixou passar. Jadson, Guerreiro. Renato Augusto tentou tirar do Samuel Pires. Aí o Jadson enfiou essa bola pro Guerreiro. Gol do Corinthians! Guerreiro! Que bola do Jadson pro Guerreiro, que girou! Vamos ver de novo. Por todos os ângulos para você curtir. João Lucas vai experimentar de pé esquerdo. João Lucas, Cássio. O Penapolense, quando chega, castiga o Cássio. Você vê de novo ali a belíssima defesa do goleiro corintiano. Rodinei, diga. Alteração na equipe. Escanteio aqui para o Sérgio Mota. Vem a bola na segunda trave, passou pelo Cássio e a bola vai embora. Olha o Cássio, olha o Cássio, abusado. O quinto gol do Corinthians foi no comecinho do segundo tempo. Aí o Jadson, vem o toque de cabeça, a bola vai embora. Primeira Futebol Clube, o melhor time é o seu. Ele com o Iago, o Crislan ganhou do Iago, entrou na área, pé esquerdo por cobertura. Tá na frente, tá à vontade, partiu em velocidade, por dentro o Crislan. Lateral segurou, joga a bola para o Crislan. Crislan ganha do zagueiro, ainda Crislan de pé direito. Gol! É o Ronaldo para cobrança com o pé esquerdo, jogou essa bola na área, vem o desvio.